vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Vamos ver, rapaziada. Sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Rapaziada, falou mais cedo de um acidente, depois tava arrumando a pista ali atrás, agora tá arrumando a pista aqui de novo. 251, sendo 251. Que é massa pegar de madrugada, os cara falando de escanha no rádio. Vê. Tô de Volvo, olha, tô no seu Volvo. Escutando um toque 10, ó. As suas tentativas não vai dar em nada. Fez um backup no teu sentimento. E pra gente era realidade. Tá se o dia tentando esquecer. Você vai lembrar que ainda tô em medo. Aqui é ruim, vocês sabem que eu falo a verdade. Então é numa bosta. Tudo ondulado, eles não fazem um lugar, não faz no outro. Nós paga, né? Nós paga pra fazer tudo, né? Aí as equipes cortam um lugar aqui, pula um metro e corta de novo. Agora o dia que vai, fritado, né?
frita não, o quê? Vai com Deus aí. Ó. Valeu pela carona. É. Parei do Mike Pinturas. Esse é o paranaense mais baiano que eu conheço. Esse aí? Até hoje ele usa duas lanternas atrás, ó. Olha lá. E fica a diferença, a mistura com moiteiro, com sergipano, com o lameiro lá atrás e três foguinhos. Ah, lá, ó. Ah, o que é aqui? Não entendi ali não. Tá mandando um beijo? O que é isso? Olha lá, você fica coçando um calcanhar no outro. Ó, ó. Bundinho. Acho que ele vai fechar o casco agora da tartaruga. Tá? Coroazinha bem ali, né? Coroa. Fritou! Já foi embora? Já foi, aí você não. Tá doido. O cara roda a mão na mulher igual aí, rodando aquela roda ali. A mulher mais satisfeita do mundo. Hã? Até eu, paixão dele. Ó, 250, olha. Dói. Carregar de pedra. Gamar o carguinho aí que eu dei de FM também. Tá. É a loja dos meninos aí, a Conexão Shopping. É posto de opção. Montes Claros. É. Linha completa de FM, novidade chega aí, ó. Posto Algig, posto opção. É. 10 mil anos depois. Dois tanques do mesmo lado. Tá batendo válvula. E essa escanha aí? A 113. Essa 113. Aí tem origem. Aí, deixa eu ver. Aí eu sou fã, hein? É uma lenda. Meu Deus. Agora virou concurso, buzina. Bora, né, Chota? Colocando um óleozinho na doida aí, ó. No talento lá, ótimo, ó. Você não vê esse carro desse grau com o cowboy, assim? Agora eu vou falar a verdade com você, viu, velho? Porque eu ponho a mão é diferente. É diferente. E eu tô feliz pra quem ganhar, porque vai pegar uma ferramenta. Ah. Vai pegar uma ferramenta. Show de bola, viu? Tu é doido. O único dono. Bora. A loja do Mimel, Conexão Shops. Chama. É isso aí, galera. Já deixa seu like aí. E pra você que quer participar da ação do FH, link na descrição do vídeo aí, ó. Não tem o que fazer, não. É isso aí que você está vendo. Só que pessoalmente é melhor. Fechou, tropa? É os guris. Então se liga que esse é o seu novo apartamento. E até o próximo vídeo.